Alguma coisa está chegando. Alguma coisa faminta por sangue. O que é? O Demogorgon! Ah, a gente tá na merda. Temos que ir agora. Até mais. Te vejo amanhã. Desaparecido. Eu não sei onde ele tá. Eu sinto muito por tudo isso. Em 99 das 100 vezes em que crianças somem, elas estão com os pais ou parentes. E quanto a outra vez? O quê? Você disse 99 das 100 vezes. E quanto a outra vez? Jones. A outra! Meu! Vocês ouviram isso? Não é o Will. Dr. Martin Brenner. Ele comanda o laboratório Hawkins. Isso é uma pesquisa aprovada pela CIA. Foi daqui que ele veio? Foi. E a menina? Ela não pode ter ido longe. Encontre-a. Tá com problemas, não tá? Conhece o Will? Você sabe onde ele tá? Se escondendo. De quem? Vamos contar pra sua mãe! Não. O meu pai foi viajar. Então, você topa? Sem os pais? Casarão? Você não é assim. Bárbara, eu tô bem. Eu tava procurando meu irmão. Não, isso aqui é perseguição. Ele vai ter que perder o brinquedinho. Não, por favor, a câmera não. O que que tá acontecendo? É o Will. Ele tá tentando falar comigo pelas luzes. Will, você tá aí? Mãe! Will! O que eu devo fazer? Como eu te alcanço? Aconteceu alguma coisa horrível. O Vale das Sombras é uma dimensão que é um reflexo sombrio ou um eco do nosso mundo. Eu ouvi alguma coisa. É um lugar de ruína e morte. Eu vou trazer ele pra casa! Tá bem do seu lado e você não consegue ver. Uma dimensão alternativa. Tem alguma forma de você alcançar o Will? De falar com ele? Sim. No mundo invertido. E a minha amiga Bárbara? Consegue encontrar ele? O Will tá vivo! Ele tá em algum lugar. Só temos que encontrá-lo. Ele é nossa amiga e é louca! Por aqui, vem! Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus! Vai, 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 vai! Gente, acharam a gente! E se nesse tempo que estive procurando o Will, eu estivesse perseguindo algo mais? Eu esqueci de lavar as mãos. Eu já volto.